de cinema. Smash hit. Hip hop futurista. Quem ouve nunca esquece. Certo, certo, Dandan. Certo, esse daí foi o DJ Dandan, que tá rolando várias pra você aqui nos Toca Disco. Montamos aqui, mano, montamos as picapes, todo mundo tirando uma maior festa mesmo aqui na Rádio Metrópole FM. A rapaziada do Demolitions tá chegando, logo mais tá aí. Por aqui eu, Paulinho, SNJ, Hip Hop Futurista, representando a firma, certo, mano? Hip Hop Futurista. Quem ouve nunca esquece, esquece. Demolition!